Ok, gravando. Está tudo em paz aqui nas cinco terras. Ou será seis? Nessa era do dragão. Agora nós temos 12 mil tesouros. Ou será que são 14 mil? E esse tal de Geneste, Genorque? Olha, ouvi dizer que ele tem um feitiço que transforma joias em guerreiros para sua causa. Eu respondo a pergunta. Neste Norque é uma criatura simples. Simples! Ele foi isolado em uma terra distante. E não é uma ameaça ao reino dos dragões. Não é ameaça? Além disso, ele é feio. Feio! Agora já chega! Pelo visto, eu tenho coisas pra fazer. Obrigado por me soltar, Spyro. Liberte 10 dragões na Terra dos Artesãos. Depois procure o balonista. Ele o levará para a próxima... Primeiro, ache os dragões. É só o que eu digo. Neste Norque. Vou incinerar ele. Segure os chifres, Spyro. Você tem muito o que aprender. Você sabe o que a libélula que te segue está fazendo? O nome dele é Sparks. E ele está te ajudando e protegendo. Fique atento a ele e você vai entender.